quadro Toda Leitura dessa semana conduz você pelo universo literário das perdas e do convívio entre vizinhos na obra Noites de Alface, de Vanessa Bárbara. Veja. Uma comunidade onde as casas muito próximas fragilizam a completa intimidade, um grupo de pessoas diferentes, singularidades e vidas pregressas, particulares e peculiares. Uma coletividade em que cada um tem uma história, que por minúscula que seja, só se faz possível quando articulada a outras histórias, também minúsculas. Este é o cenário do romance Noites de Alface. No livro, Vanessa Bárbara narra uma história que envolve a convivência entre vizinhos e um terrível segredo partilhado. O sujeito focalizado em boa parte da trama é o velho Otto, um recente viúvo. Quando Ada morreu, as roupas ainda não tinham secado. O elástico das calças continuava úmido, as meias grossas, as camisetas e as toalhas de rosto penduradas do avesso. Nada estava pronto. Havia um lenço de molho dentro do balde. Os potes de recicláveis lavados na pia, a cama desfeita, os pacotes de biscoitos abertos em cima do sofá. Ada tinha ido embora, sem regar as plantas. As coisas da casa prendiam a respiração e esperavam. Desde então, a casa sem Ada é de gavetas vazias. Sobreviver quando parte alguém com quem se dividiu a vida tem um ônus maior. O sentimento é parecido com uma insônia, quando quem está ao lado já dormiu. A insônia de Otto era combatida, mesmo sem muito sucesso, com chás de alface. Sozinha e silenciosa como a rua e a janela, frente à imensidão de um sono que não vem, a vigília do homem envelhecido passa agora a ser outra. Uma inexplicável sensação de que há algo misterioso na vizinhança. Há um segredo entre os vizinhos, e ele parece ser o único a não saber. Cada capítulo se associa a uma personagem específica. Em uma vizinhança de tantas relações e de tantas coisas compartilhadas, Ada era a ligação de Otto com o mundo. Sem Ada, as coisas perderam a explicação. Se há algo diferente em torno da casa, ninguém poderá responder. Vanessa Bárbara, nascida em 1982, está entre os melhores jovens escritores brasileiros. Como poucos autores, trata do tema da perda e de tudo que ela se associa quando a morte nos toma alguém. Com esse alguém, vai um jeito de viver e um pouco ou muito da vida de quem perdeu o outro. Noites de Alface é da Alfaguara. E agora uma estreia aqui no Jornal Futura. É a TV Caatinga da Universidade Federal do Vale do São Francisco, de Juazeiro, na Bahia, mas com atuação regional, a nova parceira do Canal Futura. Na reportagem de hoje, vamos ver uma iniciativa de turismo comunitário numa região de rico acervo arqueológico. Acompanhe. Para visitar a mostra, era preciso viajar quase 40 quilômetros por uma estrada de chão de São Raimundo Nonato, no Piauí, até a localidade. Seu Andrelino expôs os ossos que ele coleciona há mais de 30 anos. As peças foram encontradas pelo agricultor de 63 anos na Lagoa de São Vitor, no sertão do estado. De 70 a 76 para cá, eu comecei a juntar elas. Elas eram aqui nessa... na Lagoa do São Vitor, e a gente nascia aqui e elas já existiam aí, umas em cima da terra e outras eram enterradas dentro do barro da lagoa. Nós aí fomos cavar para caçar água dentro da lagoa e aí achava esses ossos. No museu improvisado, numa pequena área da casa, os moradores puderam ver peças como esse húmero, o osso do membro superior de uma preguiça gigante. Dona Marciolina morreu em 2012, aos 99 anos, mas a casa dela também ficou aberta para contar a história não só da remanescente de Quilombo, mas também de todo o povo são vitense. A cama, os santos, as roupas e até as ferramentas de trabalho. Através dos pertences da neta de escravos, a comunidade pôde conhecer mais do passado do local. Para finalizar o percurso, uma exposição com fotos de moradores de São Vito divide espaço com espelhos. A ideia é que o visitante se identifique e se sinta parte do lugar. Entender esse contexto, né? Entender essa região com uma cultura riquíssima, né? E pouco explorada ainda.
tanto por arqueólogos quanto pelas outras áreas da ciência que tem instituições aqui na cidade. As ações de professores e alunos do curso de Arqueologia e Preservação Patrimonial pretendem promover o turismo na comunidade, que já foi um quilombo. A ideia foi essa, assim, tentar mobilizar o maior número de pessoas e parceiros, que nas comunidades, não só em São Vítor, mas no entorno, a gente tem muitas pessoas que acreditam em projetos, né? E que mais do que acreditam na nossa força de vontade. Os moradores também ajudaram. Eles transformaram as casas em restaurantes e pousadas para receber os visitantes. Eu fico muito feliz de receber eles em minha casa, eles me procurar em minha casa. Eu fico feliz. Muito bom, é muito gostoso esse povinho aqui, nosso povoado. Dá uma força para a gente, que aqui é muito fraco, muito devagar. E tendo esse movimento para nós é uma beleza. Vida longa essa parceria com a TV Caatinga. E a gente assim encerra o Jornal Futura de hoje. Participaram dessa edição a equipe aqui do Rio de Janeiro, o pessoal do projeto Geração Futura, da TV PUC de Belo Horizonte, Minas Gerais, e da TV Caatinga de Juazeiro, Bahia. Eu volto com você amanhã, 5 horas da tarde, ao vivo. Uma ótima noite e até lá!